Yeah.
Cristo, desde a eternidade de nós. Senhor, que muito perdoas, para que muito ama, desde a eternidade de nós. Senhor, Senhor, tenho medo.
Transformamos para o
nós o poder de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou livre do que eu vejo em cada nada, mas desejo a palavra que eu serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo guarde para a vida eterna. Amém. Jesus, prisioneiro.
Thank you.
vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e o Espírito Santo. Amém. Com todo o nosso coração, toda a nossa mente, vamos dizer a Jesus, a Ele.